Calma, calma. Tá aqui. Aqui, Titi. Olha. Ei, caiu. Aqui que tá frio, filhos. Tem que se cobrir aqui. Aqui, polaco. Aqui, polaco. Mocinho, esse mocinho resmunga. Olha a orelha desse neném. Olha isso. Gente, esse neném vai ser. Esse aqui vai ser muito orelhudo. Olha que pesado. A mocinha também, bem orelhudinha. Que lindo. Digo, vai dar briga. Que negócio aqui? Ah, meu filho. Kelly. Que é que você tá sentindo alguma coisa, filha?